E agora vamos ao comentário de política com Bob Fernandes. Os lixeiros venceram a disputa com o PMDB do Rio de Janeiro. O PMDB do prefeito Eduardo Paes e do governador Sérgio Cabral. A presidente Dilma está em meio à batalha com o PMDB, personificado no momento por Eduardo Cunha, líder do partido na Câmara. O PMDB de Cunha e 200 aliados que dizem ele ter, quer, em resumo, mais poder e mais grana. Os garis do Rio queriam salário melhor. Segundo grande parte das manchetes, os garis queriam impactantes 49% de aumento. Paes queria dar 9%. Esses 9% seriam uns R$ 72,18. Paes acabou dando 37%, o que significa R$ 300. Os que recolhem sobras das mesas, latas de lixo e latrinas recebiam R$ 802. Agora vão ganhar R$ 1.100 a cada mês. E o auxílio refeição terá um salto de R$ 8. Os lixeiros tinham R$ 12 para comer a cada dia. Agora terão R$ 20. Como se percebe, uma disputa pelo subsolo da sociedade. Já em Brasília, a briga é outra. O PMDB do Cunha e companhia quer mais espaço nas alianças regionais, mais cargos e a liberação do dinheiro de emendas parlamentares. Emendas servem para obras e serviços nas bases dos parlamentares e, na prática, servem também para que muitos deputados e senadores paguem aos que financiam suas campanhas. O governo conseguiu segurar a PEC que tornava impositiva tais emendas no orçamento, mas assumiu o compromisso de liberar dinheiro para as emendas. Com os cortes no orçamento, foram retidos 13 bilhões para emendas. A liberação de parte disso é o combustível dos 200 de Eduardo Cunha. Isso no baixo clero. No topo, entre os cardeais, a briga é por candidaturas do PMDB contra candidatos do PT em estados como Rio, Ceará, talvez Paraná. E, claro, um ministériozinho ou uma estatal a mais não faz mal a ninguém. No início da disputa com os lixeiros, o prefeito Paes tratou-os como delinquentes e disse que seriam apenas 300 garis. Segundo o noticiário, algo confuso, o Rio teria 4 mil, 16 mil ou 17 mil garis. Seja como for, não se entende como só 300 de braços cruzados deram naquelas montanhas de lixo. O que se entende é que, a parte acertos e erros na ação, os lixeiros deram a lição ao prefeito e a todos. Lição quanto ao que é nuclear. Quem e como consegue viver com R$ 802 ao mês numa cidade como Rio de Janeiro? Em Brasília, a presidente Dilma perderá pontos se ceder a tudo o que o PMDB deseja. O PMDB de Eduardo Cunha soaria como um sinal de fraqueza. A multidão não está de olho nessa briga, mas o resultado, se negativo, o que não é provável, trará reverberação. O PMDB vai ganhar essa? Ou, como no Rio, vai, enfim, experimentar o outro lado do cabo da faca? Boa noite.